Já vem ele. Ah, menina, caiu! Pega lá, gata! Olha no chão aí, ó. Carteira, olha. Ah, no chão aí, pega. Cadeira! Eita, povo besta! Olha pra minha cara, besta! Hoje, Badão, peraí, já te volta. Tá lá. Olha no chão aí, olha no chão. Eu vou pegar no chão. Pega aí, não é a carteira no chão. Eita, povo besta. Eu sou um pouco. Aí o Dunga vai ali pegar, vai dar uma pisa o Dunga. Não. Vai não. Oxi, vai-se embora já é? Ah, foi, agora acabou-se.